Tá. Ana, querida, sou eu, Patrícia. Estás boa? Olha, eu estou a telefonar-te porque eu precisava do contacto do teu Francisco. Sim. O quê? Já sabes? Ele disse-te, foi? E o que é que tu achas da minha decisão? Ótimo! Vês que fiz de protagonista de um filme da Disney. Gostaste de fazer? Óbvio, adorei. Eu parecia uma criança quando me chamaram para fazer a Rapunzel. Eu fiquei nas nuvens. Não dá conta do que sei. Vida tão só, vida tão estranha. O que foi? Perdeste alguma coisa? Olá, eu sou a Carla Garcia e faço a personagem Pêssegos na Idade do Gelo. Espero que se divirtam, vão ao cinema ver, espero que se divirtam, oh caramba. Ah! E agora fazemos isto outra vez, não é? Espero que se divirtam quando forem ao cinema ver este filme, que é muito, muito engraçado. Eu diverti-me muito a fazer. Espero que vocês também se divirtam. Thank yous. Very nice. Parabéns. Não, ela, eu sou o pai. Ah, a sua mulher vai ter um bebê. Não, ele não é o meu marido. Por nós tanto faz. Ele é o meu sogro. Ah, sim. Luísa Gouveia. Exatamente. Cá está. Estávamos à sua espera. Enfermeira, leva esta senhora para a sala de partos. Estamos aqui por causa do Tiago Nogueira. O que é que aconteceu? Lamento, mas o seu irmão foi encontrado morto. O senhor Tiago Nogueira morreu com uma overdose de heroína. Isso é mentira! É sim. Nós conseguimos identificar o corpo porque o senhor Tiago Nogueira tinha cadastro. Olá, eu sou a Maria Camões e faço a Lucy no Fairy Tail, aqui na Buggy Media. Hoje vão poder ficar aqui comigo a ver-me gravar, tá bem? Então espero que corra bem. Então vá, vamos lá. Quando quiseres, podes pôr. Sim, senhora, 3:44. Isto não é um jogo! Ah! Tenho que repetir aqui, faltou o... Levaste um cartão vermelho. Levaste um cartão vermelho! Nós, por norma, temos tendência a olhar, lermos a frase, decorarmos e depois fazermos ali para os bonecos, para a boca dos bonecos, que é para parecer que eles estão a falar português. De repente, tínhamos um salão de baile no meio da rua. Mas, não sei como, acabei por perder o meu parceiro de dança! Pois, olha, disseram para ligar se acontecesse alguma coisa estranha. E ontem à noite, eu vi uma luz vindo aqui de casa. E hoje, de manhãzinha, vim ver se estava tudo bem e encontrei a mesa cheia de migalhas. A menina Daniela? Não, eu não vi a menina Daniela. Mas que esteve cá, alguém esteve. Luísa, confirma aquilo que o Miguel acabou de dizer. Luísa, José já sabia que a Luísa estava grávida quando começou a namorar com ela. Tudo o que aqui foi dito não me suscita qualquer dúvida. Por isso, determino a realização de um exame de ADN para averiguação oficiosa da paternidade. Bom, e é tudo. Meus senhores, muito obrigado pela vossa colaboração. Boa tarde. Inspetor Soares da Polícia Judiciária. Eu não sei se já soube das notícias de um corpo que foi encontrado hoje no Rio. Oh. Estávamos a falar disso agora mesmo. Sim. Eu lamento trazer-lhe esta notícia, não sei como é que ia dizer isto, mas o corpo que encontramos não é do rapaz que desapareceu, é do seu filho, Eduardo. Não, isso não é possível, o meu filho nem sequer está no país, eu... Já realizámos testes de ADN e a ficha dentária que tínhamos nos nossos registros e que então enviámos para os nossos colegas da Polícia Mexicana, confirmam que é o seu filho. Eu não tenho dúvidas. Eu lamento trazer-vos esta notícia. Mãe, que horror. É, chefe.
Essa, não. Olha, isso até é engraçado. É engraçado estar a falar nisso, porque é assim, eu nunca, foi a primeira vez que eu vi uma casa arte, eu nunca tinha visto. Foi a primeira vez. Eu para casa também, cheguei lá, olhei, vi para aquilo, ia, fantástico, pá, extraordinário. Fantástico. E veio, acho que foi o Batista. Foi o Batista, não foi? Foi o Batista, O Batista apagou o fogo só com o poder da mente. Deixa-me lá ver se percebi. A dona Natália quer que a Silvana largue um emprego estável, e que ela tem há anos, para se tornar babysitter do cão. O Fufu não é um cão. Ah, pois não, já me esquecia. Com esse focinho acho que ele deve ser arraçado de morcego. Olha, se dizes mais alguma coisa insultuosa para o meu Fufu, ponho-te no olho da rua. Vais falar com a Silvana e diz-lhe que não aceito um não como resposta. Já percebi tudo. Ah, sim. E o que é que percebeste, criatura? Dona Natália quer usar o frufru para me afastar da Silvana. Ah, olha lá, seu motorista. E porquê é que eu ouvi de querer fazer uma coisa dessa? É a única explicação que eu encontro. Pois essa explicação para mim é um insulto. Se a Dona Natália encontrar outra... Porquê é que eu, Natália de Noronha, havia de querer afastar um real motorista de uma real empregada de café? Porquê é que eu havia de querer fazer uma coisa dessas? Porque se sente atraída por mim? Olá, eu sou o Dr. Delgado. Quer dizer, sou o Gonçalo. Gonçalo Delgado. Não quero dizer que não seja doutor. Sou o Dr. Gonçalo Delgado. Sou médico. A minha especialidade é cirurgia cardiovascular. Infelizmente, o único coração que eu não consigo curar é o meu. Foi terrível, não foi? Eu ensaiei esta, deixei em casa imensas vezes e agora... Disse alto e pareceu-me extremamente fuleira. Ninguém me quer ouvir. Eu estou farto de dizer o que é que se passa aqui. Sou todo ouvidos. Diga lá. São extraterrestres. Já foram vistos vários ovnis nesta zona. Saiu tudo nos jornais. Ah, dá-lhe vontade de rir. Então espere. Espere até ser raptado e enfiarem-lhe um chip na nuca. Uma vez, aterraram ali ao fundo. Está a ver? Ali ao fundo. Ao pé daquele farol. Assim? Tu já não pertences a este mundo. Deixa-me em paz. Mas tu... Tu ainda nem conheces o outro lado. Mas conheceste-te bem. E achas bem andar a azucrinar os vivos? Desligar dessas coisas. Do outro lado não existe sofrimento. Deixa-me em paz. Quem nasce piranha não passa a ser anjinho assim de repente. E vou-te dizer uma coisa. Então, a próxima... Está a descobrir qual é o problema? Qual é o problema? Inventa qualquer coisa. Fui eu que fiz o apartamento e pulsar. Só estas três luzinhas piscavam alternadamente. Já está tudo resolvido. É melhor ir andando. Não, não vou. Está aqui o madarão. Ai, que nojo. Uma barata toda. Ai, que é tão feia! Ainda me vai dar uma coisa! Ai, obrigado, meu querido! Ai, eu fiquei sem pinga de sangue no corpo quando vi aquela coisa horrorosa. Obrigado, pode ir! Ai! Sou eu. Ninguém me ouviu, não há problema. Eu não quero voltar a passar pelo que passei. Nem tu queres, nem eu vou deixar que isso aconteça. Tu não imaginas o que eu passei, pois não? Já viste, eu fiquei grávida do Marinho, meu namorado fugiu. Até por cima numa aldeia. As pessoas deixaram de me falar. Cada vez que eu passava, tudo a cochichar, a olhar-me de lado. Mas isso já passou. Não, não passou. Não passou porque eu tive de vir para Lisboa. Ter o Marinho para não envergonhar os meus pais. Mas quando cá cheguei foi a mesma coisa. As pessoas gostam muito de falar da vida dos outros. Então porquê é que tu ligas ao que os outros dizem? Ah, pois claro. Para ti é muito fácil falar, não é? Tu não tens noção. Tu não imaginas as dificuldades que eu passei.
para criar o Marinho sozinho, agora já tenho emprego. É, com o Roberto as coisas não vão mal, mas sabes, eu às vezes tenho a sensação que o conheço bem demais. Não sei se percebes. Olha, imagina, por exemplo, aquelas vontades enormes que nos dão às vezes de trocar os tecidos dos sofás, sabes? Mas porquê? É que o Roberto às vezes dá-me essa vontade. Tu queres mudar-lhe o tecido? Ah, eu tinha que mudar, era o sofá inteiro. Eu tenho uma vontade de Marina, cheguei. Ah, amor, meu queridinho. Oh, soubesse as saudades que eu tinha de tuas. Tinha tanta vontade de dar um apalpão. Espera que eu vou tomar um duche. Espera. Não, não, se calhar não é preciso. Eu hoje não sofri muito nem nada. Amor, era só um apalpão. Ah. Olha o meu trabalhadorzinho. Mas é, tu estás bem? Queres-me dizer alguma coisa? Arranjaste um amante? Ah, oh, não, já acabamos há uns tempos. Não comeces com as pressas! Já fui atingida por raios mais densos... Avózinha! Do que aquelas que tu comeste papas! Olá, eu sou Isabel Ribas. Estou a gravar... Desculpa lá. E agora fazemos tudo outra vez. Estou a gravar a Idade do Gelo. A minha personagem é a avózinha. E todos os sentimentos que fortalecem e enobrecem o casamento, a relação não prevalece. Mas não é o caso do Duarte e da Inês. Eles quiseram que todos fôssemos testemunhas do amor que os une. E por isso, decidiram tornar-se marido e mulher neste dia. Até o céu está comovido. Vamos então torcer para que sejam felizes. E presumo que nenhum dos presentes se opõe a este casamento? Muito bem. Chegou o momento de trocarem votos e alianças, se assim desejarem. Carla, para um ator, este trabalho é muito exigente e serve para quando não se está com uma espada na mão para outras coisas que têm a ver com o trabalho de ator. Sim, principalmente o trabalho de contracena, o trabalho em equipa, a dois, o ter o cuidado com o próximo. É uma dádiva e é dar e receber, basicamente. Portanto, ao dar alguma coisa, recebemos sempre outra em troca. Por isso, nesse aspecto de trabalho cooperativo, é extremamente importante. E para a postura física também, que eu fico muito cansada. Muito cansada, mas muito elegante. Está aqui uma elegância. E, portanto, aqui o mestre é uma inspiração para vocês, não é? Sim, é. O mestre, além de nosso mestre, é muito nosso amigo. Está sempre pronto a ajudar-nos em tudo o que tem a ver com a nossa vida profissional. Portanto, há um respeito mútuo entre professor e alunos que é extremamente agradável. Ora, muito bem, quero agradecer à Carla e ao Tiago, também ao mestre Eugênio... Desde que tudo me cansa, comecei eu a viver. Comecei a viver sem esperança. E vem a morte quando Deus quiser. Dantes, ou muito ou pouco, sempre esperara. Às vezes, tanto, que o meu sonho louco voava das estrelas à mais rara. Outras, tão pouco, que ninguém mais com tal se conformara. Hoje é que nada espero. Para que esperar? Sei que já nada é meu senão se o não tiver. Se quero, é só enquanto apenas quero. Só de longe e secreto é que ainda posso amar. E vem a morte quando Deus quiser. Mas com isto, que têm as estrelas? Continuam brilhando, altas e belas. A vozinho diz-me tu, quais são os sons que ouço eu? A vozinho diz-me tu, porque eu lá não me vou. Diz-me porque já sou eu.
Olha o teu amigão. Oh, o gajo deve estar lixado contigo. E se não fosse de tudo, tu estavas fodido. Era a gaja, não era? A dos desenhos. É a médica que vive em tua frente, não é? Mas tu estás apanhado por ela. Já viste se ela descobre, Miguel? Ela sabe. Ela sabe? O quê? Tu contaste-me? Para mim foi um filme que me marcou bastante, né? Ainda muita gente me conhece como o Tiaguinho do Rei Leão, mas acho que marcou toda a gente, as dobragens, a animação em Portugal, foi aquele primeiro grande filme mediático que toda a gente viu e que houve um ano de estreia enorme. Foi a primeira vez que me ouvi no cinema, que foi um ano de estreia brutal, um ano de gente, foi no Tivoli, tinha 15 anos, aquilo para mim foi uma coisa super importante e que me marcou, mas sim, é estranho ouvir isto no cinema, é estranho, mas lembro-me como se fosse hoje, como se fosse hoje, foi Manamana.